Salve, salve, rapaziada! Voltando mais um vídeo Overwatch competitivo, hein? Vamos lá, King's Row. Vamos pegar suporte, hein? Sai fora. Mano, deixa eu pegar logo aqui. Cara, meu jogo tá bugando demais, cara. Não tô conseguindo mirar direito. Não é desculpa. Eu vou ficar com a Mercy mesmo, que assim não preciso mirar, né? Caramba, viu? O negócio tá feio aqui no jogo. Vamos na de cura mesmo e vamos vencer. Eu cuidarei de você. Aí, olha os personagens, cadê, ó? Não tá aparecendo. Acho que os primeiros socorros ficam comigo, como sempre. O que tá acontecendo, hein, Os Overwatch? adversários atacarão em 30 Ubisoft, segundos. Ubisoft. Aliados pré-combate. O que tá acontecendo? Estratégias. Vamos deixar você pronta para... Nossa, a arma dourada da Diva, né? Que coisa feia, velho. Olá. Que coisa feia. De letalidade aumentado. Não faz sentido. 5, 4, 3, 2, 1. Estão atacando. Aumentar a renda. Tem o Will, hein? Cuidado aí. Alô? Nossa, tá muito avançado, velho. Boa. Esse Lúcio, opa. Ai, muito louco. Ah! Alguém precisa morrer, tá? A vida. Ele tá avançado, velho. Todo mundo por cima do escudo. É. Recuperação total. Caralho, devia ter morrido. Mas beleza, oh, beleza. Desgraça. Calma, time, tô chegando. Venham aqui, estabilizar. Sequência de cura iniciada. Vem depois, senhor! Entra, entra! Eu posso. Alguém entra? Alguém entra, alguém entra. Tem alguém lá, gente. Boa, boa, é nóis, gente. Entra aí. Vamos deixar você mover. Aê, carai! Zou eu entrar nessa porcaria aí? Nossa senhora, viu? Linda. Linda, Uchi. Linda ult, e se não fosse eu ali dentro ali? Me lasca só as áreas mesmo, o resto. O cara tá de sacanagem comigo, hein? Cadê a Orisa? Orisa morreu? Ah, tá voltando. Se esconde aí, gente. Vou chegar. É um Widow, cuidado aí. É, Junk. Fica aqui, vamos ficar aqui, vamos defender aqui. Aí, ó. É, defende atrás. Aí. E senão o Widow fica com vantagem do atrás, ó. Vamos defender atrás. Do mapa. Linda. Isso, garoto. Vou dar uma, cadê ela? Ah, eu tô também, desgraça. Olha lá, Dio. A Widow tá lá na escadinha lá. Ah, aí chegou a luz pra curar o cara. Sacanagem. Vai no Lúcio, mata esse Lúcio. Mano, não tem visão, não vou aí não. A Widow tá aqui. Widow low, Widow low. Do dela. Caramba, hein? Volta, Diva. Cuidado, Sugiro, só esse fã. Uhum. Tô voltando. Não precisa, não. Beleza, não, beleza, beleza, beleza. Aí, ó. Tamo bem. Rain com Discord, Só sem barreira. O ult já tá aumentando já. Vou botar uma coisinha mais adequada. Eu tô com. Caralho! Vamos deixar você novo em folha. Até Valhalla. Nossa, pisei o tá, velho, senão... Não.
Ah, velho. Não consigo, não conseguia contestar. Jantar. Que mentira, cara. Não ia dar nem pra eu tocar lá, tipo, tem que pegar. O cara tomou muito dano. Ele trocou uma ruína, né? Pegou um tchan. Agora que eu vi. Fez um par antes. Ou então, a ruína pegou um ranço. Não sei. Tomaram muito dano na pena lá. E aí, cadê? Junk tá atrás, aí. Junk tá lá na casa no Mega. Ninguém me avisou. Você tá... Bora. Aí, carai. Juntem-se para um ataque especial. Bora. Mano, nossa, Digo, tô. Pergunta é por quê, né? Por que nossa diva? Vem, Lúcio! Boa. Opa! Ai! Oh, desgraça! Ah, velho, destruiu o pneu e o Jank tá muito de vida lá em cima, mas eu caí. Ô, caralho, preciso curar, tava dando dano. Vamos. O Hanzo tá muito livre lá atrás, velho. Ah, não sei se eu fico aqui ou... Oh. Aí, ferrou. Ô, cara, hein? Sai do carão. Boa, contesta. Contesta, boa. Nossa, viado com. Eu tentei matar ele, mas eu. Linda, isso aí, pô. Matou alguém, porra, Deus, pessoal, já que eu tô. Mati, ele explode. Boa. Ô, louco. Eu nem vou atrás. É, eu me ferrei. Ô, oh, tem uns aí sozinho no meio. Ué, ele tá. Eu achei que tava de boa. Nossa, o Zé tá mais boa. Boa. Tá chegando. Carga. Zé, alô? Isso aí, garotado. Podia ser melhor, né? Uai, que matou? Ah! Linda ult. Boa. Nice. Boa. Nice, time. Boa, time. Isso aí. Vamos pra cima. Pra cima, molecada. Pra atacar. Essa vontade de pegar um Lúcio, hein, velho. Pode ser Rain também, se você quiser ser um pouco mais agressivo, porque aí seu shield vai. No ataque é melhor. No ataque é melhor o Rain. Nossa. Lucião pra atacar, hein. Priorizo, cara, muito bom, hein? Você que sabe. Porque a Mercy é diferenciada, né, velho? Isso que é o problema. Aí vai ser mais efetivo pra você. Foda que o cara já tá de Zen, né? Tipo, Zen é meio que um off-tank, né? Rafa, pega uma cura mais forte pra ficar no chão com a gente. Já que tem farmers. Eu cuidarei de você. Oh, o cara pegou. É isso, ó. O que você quer? Moira batida. Que Faz, você acha melhor. Que eu vou batendo e curando. Farmers? Pegar briga, você tem bolha? Farmers level baixo sem ninguém segura, hein? Mas vai ser bem agressivo, hein, gente? Ô, caralho, peraí. É, a gente tem que entrar. Aperta tá ficar no chão. Solta não, mano. Só isso, eu vou. Vai ficar no chão, vai ser. São só três, né? Que é eu, a Brigitte e o Rai. O resto é Farmers 1 e o Widow atrás.
Então, isso garante aí, Will, senão a gente vai se lascar. Não aperta nada que esses caras estão falando, velho. A Mercy também vai ficar no ar, e ela vê vocês e vai curando também. Relaxa, filho. Vou focar suporte. A lógica aqui é a Mercy, da maldade. Mas por favor, não... Ó, tem uma moeira já na seja cara, suicida, né? Boa, lindo, lindo. Uma boa, linda, linda. Vamos, agressivo, agressivo. A gente tá com vantagem. Tem uma Kree lousaço. Vem, vem, vem. Deixa cair na frente. Torre! Por aí aqui, ah, moço. Velho, tinha bolha, tinha bolha. Eu ia ensinar ele, tinha bolha. Tinha que ele abriu o negócio. Soldado 76, se apresentando para o serviço. Caralho, cara. Tem um top atrás, gente, pra falar. Sobe em cima atrás. Ah, ele craparam o meu. Vou olhar pra cima, amor. Regroup. Não, eu tava voltando, tinha morrido. Volta, volta, volta. Caralho, velho. O Rob tá em cima da direita. Tem uma Kree na direita. Mano, onde você. Rob pra direita, pra direita. Vai, Rafa. Esse Rai, Rai low. Boa, boa. Isso aí, isso aí. Boa, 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 tia. Eu te ajudo, Brigitte. Boa, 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 boa. Eles estão na direita. É, mas tem que pegar a cara aqui. Só tô avisando que eles estão começando pela direita. Ô, louco. Cara, é, gente, vocês estão... Volta, mano. Fala, emocionados aí. É... Volta, Fara, Fara, volta. Volta pra cá que você consegue. Eu vou te curar na hora que você chegar de cá. Não consegue. Não, Fara, volta pro ponto, pro... Não calma, deu, cara. Não tem como eu voltar. É, tá atirando em mim. Agora eu não, é que você tava no ar, eu tava olhando pra você. Só que os caras tava chegando. Aí eu ia morrer, só. Não, tá certo. Eu tinha que morrer. De boa. Os caras me pôs pra dormir. Você tava lá em cima da casa e você começou a voar pro outro lado, aí deu ruim. Como? Então, como você que pegou a nenhuma aqui? Puta que pariu, que mentira. Agro, agro. Mano. Tô de ult, hein? Também tem. Boa. Vou guardar a bolha pra tu, segura aí. Vamos agressivar agora e eu ulto. Eles têm algum ult defensivo? Tem não. Você tem não. Vai, Raim, vai, Raim. Pode bater. Bora, vou agora. Baixa um pouco. Lindo. Boa, time. Boa. Cadê o time? Tá faltando alguém, tá faltando alguém. Falta não. Ah. Linda. Me tá achando estranho, porra, cai. Cadê o negócio? Ah, não. Não, boa. Vai, Raya, avança, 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 avança. Hora de acertar as contas. Ih, Rafa, a bola foi no Raya. Não tem problema, não tem problema. Eu queria só na Moira ultada, não deu. Eles usaram a luta, né? Da hora. Bate, Raya, só bate. Boa, boa. Essa é esse aqui. Linda, time! GG. Boa. GG. Indica eu aí, pô. Boa. Ah, jogou bem, velho. Boa, boa. E o Will também naquele primeiro pique da Moro foi muito bom. Foi lindo o jogo. Lá, a justiça vem de cima! Aí, ó. Nice. Vota em mim, né? Vota em mim, né, galera? Ô, ô. Isso aí, galera. Valeu. Falou.